Deixa eu olhar aqui, peraí Deixa eu olhar direitinho aqui oh, Tô vendo aqui que você não deu like Tá que Esse negócio aqui dentro me mostra que você não deu like Não se inscreveu no canal ainda, cara Não, não, de decepcionei Me decepcionei Ah, deixa eu ver de novo Ah, já deu like, já se inscreveu Ah, tá bom, tá bom Já deu like, já se inscreveu, tá tudo bem então Já tô feliz de novo, tô feliz de novo <laughs> Bom, eu sou o FBR E eu estou aqui novamente com mais um vídeo de King Legacy, né galera? Vocês estão gostando bastante de King Legacy E eu também Porque eu tô aprendendo a jogar E eu tô me divertindo muito jogando só que eu também não tô fazendo muitas coisas assim, né? Não tô fazendo nada na verdade em off para eu trazer em um vídeo para vocês. Se não por mim, eu já tava já com tudo aí despertado, né? Mas não, não, tem que ser devagar para vocês irem vendo, né? Eu tô aqui agora com um log pose na mão porque eu aprendi a usar ele, né? E hoje eu quero usar ele assim, várias vezes para eu testar ver se eu ganho alguma coisa boa, né? Porque eu já vi que o Sia, a gente precisa bater nele para a gente ganhar XP e tem como pegar o baú também. Então, hoje eu vou fazer aí tentando usar esse log pose aqui Várias vezes para ver se a gente consegue hein, uma XP no nosso passe. Cadê aqui? Ó, uma XPzinha no nosso passe e também pra a gente já dar uma adiantada. Opa, ó, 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 no meio do vídeo, toma de dragon, Bora lá. Então que é nessa reta aqui, beleza. Eu já estou com a Muramasa aqui e eu tenho que dar um daninho, né, com ela para a gente despertar o primeiro e o segundo ataque. Então eu já vou ir adiantando para despertar, né? Bora lá que é nessa reta aqui, se eu não me engano, né? Ó, tá. Vamos ver. Vamos ver. Vamos ver se alguém tá falando no chat. Tá, Ninguém falou nada. E bora lá, bora lá. Que eu não sei. Eu vou parar aqui só pra eu ver se é nessa reta aqui mesmo, né? Que eu não sei ainda. Ó, é nessa reta aqui mesmo. Provavelmente aquela ilha lá. Então só bora. Cadê? Visão. Bora, galera. Bora. De dragon. 90 mil de vida. É muito bom esse negócio. Só que mesmo assim eu consigo morrer, hein? Eu morri pro navio já. Beleza, vamos lá. E esse, essa Game Pass aqui, pra mim, tá sendo uma das mais úteis, assim. Sem ser negócio de XP, né? Porque se for de útil, eu acho que a de XP e a de money são as mais úteis. Mas essa daqui também dá muito money, muito XP, dá coisa no passe. Basicamente é uma das melhores que tem mesmo, né? Tá, vamos ver se é nessa reta aqui ainda. Não sei, mas tem que descer aqui pra eu ver na reta, né? Provavelmente é aquela ilha ali, ó. Bora lá. Não sei se tem gente lá também. Se não tiver, eu aviso no chat que tem CIA. Ou já teve, né? E eu vou chegar lá só e pegar o baú, né? Isso é, se der tempo. E, ó, acho que sumiu, não sumiu a ilha? Sumiu nada, sumiu nada. É eu que tava subindo. Mas é aqui mesmo, será? Tem um CIA ali? Não tem, né? Pela sombra assim eu tô vendo, não tem CIA, não. Vou chegar só e pegar. O baú então. É se si, é isso daqui ou é Hidra? Ih, galera, é Hidra. Mas não tem Hidra aqui não, né? Não tem. É só pegar o baú então. Pera, vê. Destransforma. Vê. Por que eu não consigo destransformar, galera? Laguei? Eu laguei. Não consigo destransformar, galera. Ó, eu vou falar no chat. Ah. Ah, não é possível que eu laguei na hora de pegar um baú. Deixa eu ver se tinha baú aqui mesmo. Não sei onde que fica o baú também. Talvez é ali. Pode ser, né? Oxi. Ah, não. Não é possível que eu laguei só aqui. Sai, sai, sai. Deixa eu deslagar. Ó, não consigo usar nenhum ataque. Nenhum B, nenhum V, nem nada. Ah, é muita ah. só. Sorte, né? É muita sorte. Beleza, vou esperar aqui ver se vai desbugar. Se não desbugar, galera, eu, eu vou entrar em outra e procurar, né? Já volto. Beleza, galera, tava fazendo aqui minha missão diária, né? E apareceu aqui, ó, o navio, né? Então vamos lá atrás do navio. tem um navio aqui. E o navio quer dizer XP no passe e quer dizer dinheiro também. Então vamos lá. Eu morri porque tinha um cara que chegou me derrotando à toa. Não sei para que eu fazer minha missão diária sempre. Chega alguém para matar, tipo, não faz nem sentido. O PVP no, no, no 500. Foi mal a é quem gosta, mas eu não gosto do PVP daqui porque é todo travado. Mas vamos ver, ó. O navio tá aqui, eu vou avisar no chat. Nossa senhora, já tomei. Tem que voar aqui pra eu avisar que o navio tá 1, um, tá? Então, pera aí. E galera, acabei de ver aqui, ó. Tem Cia e navio. Cia e navio. Eu vou no Cia, né? Primeiro. Porque tá nessa reta aqui. Então eu vou pra cima. Vou pular e vou me transformar em dragão. E vou lá no Cia. Porque eu prefiro o Cia, né? Depois a gente vê o navio. Não sei quanto tempo é o navio, mas eu prefiro o Cia. Então vamos logo direto lá no aqui nessa reta aqui. Deixa eu falar aqui. Falei aqui ó, que eu tenho o log, então eu sei onde estão os dois. E bora lá. Já mandei. Pediu pra mandar a ali, mas eu já mandei. Vou mandar de novo. Ali, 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 ali. Ali, ali, ali. Pronto. Achou. Nessa reta aqui, né? Ai, beleza. Tô no C aqui. Cadê? Cadê ele spawnado? Já derrotaram? Não, ó. Tá fechado? Tô aqui. Então vai. Toma. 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 Eita, a Dragon realmente é muito boa pra derrotar Si, hein, galera? Como vocês falaram. Só que, né? Tem que tomar cuidado pra não tomar também. Tem que aprender a controlar o. Ah, vocês me falaram. Pera, pera, pera. Vocês me falaram. É, vem aqui. Liga. Ativo o shift. E beleza. Aí, ó. Pronto. Aí sim. Toma. Só que pra enxergar continua sendo difícil. Aqui pega nele? Não vai pegar nele, né? O Roar também não. Toma o B, então daqui pega. O Z. Aí, ó, aí pegou. Aí eu fujo um pouquinho. Olha. Toma. Nossa, quase que eu não dou dano nele. Gira assim. Taca o Roar. Toma o Zão. Sobe. Uh, Segura o B aqui, ó. Toma. Pegou em mim, não. isso aí, hein. Vou colocar o X aqui pra ver se pega. Pegou. Ai, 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 ai. Rapaz. Ah. Faz? Faz isso do nada, não. Uma 16 mil de dano. Oh, destransformei. Não era, não era, não era, não era pra destransformar. Não era pra destransformar. Não era, não era, não era. Vê. Ó, oh, sobe, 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 sobe. Eita, como é que buga? <laughs> ah, pera. Eu tenho que me curar, né? Eu vou pra ali. Como que eu posso me curar? Ah, já sei como é que eu posso me curar, galera. Sem tomar dano. Primeiro que eu tô bugadaço aqui, né? Vou fazer assim, ó. Vou vir, vou destransformar e equipar. Beleza, tá equipado. Aí eu venho aqui. Oh, oh! Sai pra lá, sai pra lá. Ele nasceu do meu lado. Uso esse aqui, ó. Com um Ezinho assim, ó. Que aí me cura. Aí, ó. Usei a cabeça de uma vez. Consegui. Beleza. Curou. Beleza. Curou. Agora eu vou. Viro o dragãozão de novo. Volto no, no jeito certo aqui, ó. E tome. Aqui se pá que a magma deve ser boa também pra derrotar, né? Ai, ai, ai. Eu virei. Destransformei sem querer. Boa. Transformei. É o B. Eu vou apertar o B. Eu aperto o Z sem querer. O Z não. O V. Toma. Toma esse aqui também. Aí. Foi pro outro lado. Olha. Toma esse aqui também. E, galera, eu acho que a Maza dá mais dano ainda do que é a Dragon? Será? Tem impressão que dá. Deixa eu tirar aqui ela. Deixa eu ver aqui, ó. Destransforma. Peguei a Muramasa? Ó, toma. Olha, 24 mil que ela dá. 33 mil. Nossa, é muito dano. 4K, ganhamos, ó. Sea King Blood. Onde mais? aí. A gente espera. Cadê o portão? Abre o portão aí, galera. Que é isso aqui? É Tier 1, né? Eu acho o nome disso. Tá, mano. Duas gemas em 500 mil e uma fruta da pata. Já tenho. Então, não precisa, né, Tier 1. Vamos ver aqui. Vamos pro barco. Deixa eu falar aqui, ó. Vamos, barco agora. Vamos lá no barco, galera. O barco tá pra cá. bora derrotar o barco. Esse foi bom. Eu nunca tinha visto isso acontecer, não. Eu achava nem que era possível derrotar o bar, o é sea Beast e barco ao mesmo tempo. Tipo, 20 spawnado. Deixa eu coletar. Eu comprei também mais um slot, né? Eu não sei se eu mostrei em vídeo, mas eu comprei mais um slot de frutas. Agora eu posso carregar três. E ó, nosso dinheiro já foi pra 10 milhões, hein? Quando chegar em 4, 40 milhões, eu vou pegar aí o hack da observação V2. Eu tô juntando pra isso. Vamos lá que esse negócio aqui tá bom, hein? Eu consigo usar ele com a Dragon. Vamos ver. Ele fica na mão? Ó, fica! Ó, oh, é bem na, na pontinha do nariz aqui, ó Clicou, mostrou pra trás aqui a seta vermelha E a verde tá pra cá Mas é, vamos lá Ó oh, o naviozão aqui, ó Achei Tá aqui, ó oh, Já achamos já, galera Tá, deixa eu tirar isso aqui Bota esse na mão Não chega lá nele, né? O B chega? Eu não sei fazer esse barco direito Tem que aprender Vim usar aqui esse aqui, ó Também não pega E esse? Z Aí o Z pega. Só não sei exatamente, assim, os ataques dele, quando que ele vai atacar para ficar, ó, o pessoal recua agora, vou recuar. Ué, não recua. Ah, tá. Aí então ele tá atacando quando ele faz isso, né? Ou não? Não sei. Vamos toma aqui, tomo B, vou tomar o X também. E o Roar aí recua, ó, que eu tô perdendo vida. Volta um pouquinho e bate. Hum, tô aprendendo, eu acho. Tem que para Ó, todo mundo recuou, vamos recuar também, que eu não sei. Ah, calma. Não faço ideia. Ó, foro bateu, bateu bater também. 13 mil, toma esse, toma esse, toma o roar. 66 mil de dano. Ai, ai, tô na água. Galera, eu tô fora da água. Por que, que eu estou tomando dano? Viu? Eu fico assim, se eu olhar para cima assim, ele não sai da água. Eu não entendo o porquê. Aí tá. Vamos fazer aquele esqueminha lá. E. Vê, equipa. Aí uso Cyborg e se cura. Senão, né? Senão não tem como. E olha a vida dele. Foi nem metade, nem metade da metade ainda. Aí pula. Aí, ó. Morri. Que eu morri. Ai, galera. Eu tomei muito dano dele. Ele nem mostra quando que ele vai bater. Eu não entendi isso ainda. Tem que entender quando que ele vai bater para eu poder fugir. Onde é que é? Pra trás. Na verdade eu acho que eu tô sem o haki também, né? Vou botar o haki aqui. Eu acho que dá pra gente fugir um pouco. Tem isso, né? Tô dando mole. Beleza, vamos chegar aqui. E vamos. Vou chegar com o V já, ó. Com o V não, com o V não. É o B, cara. Por que você faz isso toda vez? O B. Toma. Aí vai tomar o Z aqui. Que não pegou, no caso. O X também não pegou, então a gente volta que ele tá dando dano. Tem que aprender a, a lutar contra esse bicho aqui logo, porque esse bicho é o que eu mais tenho dificuldade. Esse navio, na real. Volta. Fica nesse, né? Bate e volta. vai sai, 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 que eu tomei dano. Ah, eu cliquei pra bater e lagou e eu. Na hora que eu fui voltar, eu comecei a atirar. Toma. Vai o X aqui. Recua, recua, que você tomou dano. Vamos ver. Olha. Tomei Dodge. O que, que eu destransformei sem querer? Ai, ai, ai. ai. Tá vindo pra minha direção. Tá usar o X aqui, hein, galera. Toma. Não funcionou, corre. Corre. Eu acho que em vez de ficar do lado, eu tenho que ficar atrás dele, talvez, hein? Acho que é isso. Deixa eu ver se é isso mesmo. Mas eu tô tomando dano do mesmo jeito aqui atrás. Só que não é tanto. Tá, vamos ver se é isso mesmo. Ó, ficar atrás dele, que ele tá girando aqui. Talvez, né? Porque faz sentido que o canhão não bate atrás. O canhão só bate de lado. Toma um zezão, Mas eu tô tomando dano do mesmo jeito. Ó, tô tomando dano do que eu? Não faço ideia. Tá, ah, tô muito perto de recuperar minha vida porque eu não sei do que, que eu tô tomando dano. Aí, ah, esse magma aí que tá se dando bem. O magma tá dando dano pra caramba. Vou chegar pertinho e usar. Opa, opa, vira, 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 vira. Vira junto, vira junto. Ó, ah, pelo visto é isso, hein? Tá, ah, tá é quase. Não sei se tem tempo pra ele sair. Espero que não. Porque a gente já tá bastante tempo aqui. Esse aqui não vai dar dano. Esse aqui também não. Quase. Muito quase. Opa, tá virando. Vai, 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 vai. Fica na frente dele, talvez. Pode ser, né? Só não pode ficar do lado, eu acho. Tá quase indo. Foi. Beleza, ganhamos 2k. Agora eu venho aqui. Pego a bolha, né? Equipei a bolha. Aí eu nado até vir os baús. Aqui, ó. Baúzinho, baúzinho. Passa no meio desse. Passei. Passa no meio desse. Passei no meio desse. Vamos passando. Um, dois, três, quatro, cinco. Tá, peguei uma Venom e um dinheirinho, né? Venom em dinheiro, tá? Acho que tá bom. Vamos subir? Bora subir, Pra subir. Já tô no alto? Já. Aí a gente volta. Uma Venom e uma Smoke. Hum, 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 não foi tão bom, mas também não tá ruim. Collect e collect. Beleza, deixa eu ver aqui, né? Vou ter que trocar de servidor. Que aqui já foram, né? O navio e o Cia. Vou tentar ir mais uma vez, né? Achar mais um, galera. Espera aí que eu já volto. Ah, na verdade, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Ó, ó, ó. o beiro já está. Ó. Posso pegar 65 gemas e 500 mil. Deixa eu pegar tudo aqui pra ver, ó. Toma. Ó, 355 de gemas. Pega. Próximo é o fruta épica. Então, vamos lá. Né, atrás do nosso Sia King. Não tá. Outras transformar aqui pra sair dessa bolha. Vamos pro próximo servidor. Entrei em um outro Servidor aqui que já tem aqui, ó Dá pra gente ver aqui na cabeça aqui do Se é do, do dragão E tem um Cia King ali. Não sei se é, se é Pra gente derrotar ou se já Derrotaram. Mas eu vou lá, né, galera Eu vou lá. Talvez pegar só Um baúzinho. Isso é se der tempo, né Porque se eu não me engano fica em 5 minutos Mas vamos lá. Dinheirinho é sempre bom Geminha também. Estamos com 355 Agora é que eu vi. Primeira vez que eu chego em 300 de gemas. Esse, esse login. Pouso aqui tá ajudando bastante. E também o passe, né, galera? Vamos lá, vamos nessa reta aqui, porque é nessa reta aqui. Espero que eu consiga chegar. Ah, deixa eu ativar o shift mais fácil, né? O problema é que não dá pra enxergar muito bem. Deixa eu ver. Peguei ali na mão aqui para eu olhar. Tá, é pra cá ainda. Não sumiu ainda, não. Tá lá. Não sei se nessa direção aqui é Hydra, porque toda vez que eu venho nessa direção aqui é Hydra, né? Mas pra mim, tanto faz. Eu só, só quero pegar antes de sumir. E a longe, hein? Nunca chega. Opa lá, tem um monte de gente. É ali, então. E pelo visto, estão derrotando ainda, hein? Espero que ninguém me Vou mandar aliança para todo mundo enquanto isso. Eu não sou nem bobo. Aliança aí, galera. Ó, acabaram de derrotar. que tá abrindo. Não tá abrindo, não. Tá sumindo. Ah, não é possível. Ah lá. E eu não. Beleza, eu fico embaixo da água. Não, galera. Nossa, muita falta de sorte, né? Logo na hora que eu chego à Ilha Baixa. Meu pai amado. Vamos ver se eu consigo voltar no ar. Ah, eu consigo voltar no ar. Beleza, vou caçar outro servidor então, porque esse daqui já era, né? Olha lá, tá mostrando que tá lá, mas sumiu já. Não, não é. Aí, ó, parou de mostrar. Beleza. Vamos pra próxima. Opa, naviozinho aqui, né, galera? Bora lá então. Demorei até, procurei nos servidores, não estava achando nada. E apareceu um naviozinho aqui. Vamos lá pegar um dinheirinho, né? Um dinheirinho, umas, geminhas, talvez. Mas o mais importante é o dinheiro pra gente juntar e pegar nosso hack da observação V2. Deixa eu ver se ele tá para cá mesmo. Cadê? 4, tá? Tá nessa reta aqui mesmo. Vamos ver se eu já vejo ele. Não, não vejo nada. I see nothing. Ah, o inglês é muito bom, né? Toma, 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 toma. Aliança, todo mundo aqui, ó. Quem puder aceitar a aliança, eu vou ficar agradecido, porque tem um naviozinho ali, ó. Junto com o Teteu. Teteu, quiser aceitar a aliança aí, Teteu. Cadê? Teteu. Não sei. Aqui, ó. Teteu aqui, ó. Aceita a aliança aí, Teteu? Então é só a gente fazer o um navio. Não, não tem mais ninguém aqui. Deixa eu ver. Navio. Tem navio, alguém vai aceitar aí? Aceita ali aí galera, aceita ali aí. Bora galera, aceita a aliança aí pra vocês virem fazer o navio. Rapaz, esse bicho vai, vai me atacar aqui hein. Bora galera, vamos aceitar a aliança aí? Aí ó, beleza. Venham por um navio. É bom galera, como o navio ele demora. Eu vou só botar o finalzinho aqui né, pra vocês. Pra não ficar muita enrolação assim né. Pra vocês não verem também eu fazendo isso aqui com a Dragon toda hora. Gira pra lá e gira pra cá, porque eu sou ruim de Dragon. Eu vou só botar o finalzinho pra ver o que a gente vai pegar. Quanto dinheiro a gente vai pegar. Vamos para trás dele aqui, taca aquele B, joga no meio aqui o X, Vamos C também, já corre para lá porque senão ele vai atacar a gente. Já tá atacando, né? E beleza, já volto. É, acabei de, de, de morrer aqui, né? Mas tá bom, tá quase derrotando aqui também tá no finalzinho. E um cara também me derrotou. Mas aí, ó, ganhamos aqui o XP. Deixa eu vir logo pegar a nossa bolsa aqui, né? Bolha, destransforma, equipa ela. E bora ver o que, que a gente vai ganhar, galera. Cadê? Cadê hoje? Cadê hoje? Ah, tá, tá ali embaixo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Passei aqui, um, dois... Peguei esse daqui? Acho que não. São três, são três só? Não era quatro? Que eu não pego? Ah, peguei. Tá. Um, dois, três. Só veio três só. Nossa, que tristeza. Ih, os caras tá tentando um atacar o outro ali toda hora. Que meu Deus do céu. Não aceita a aliança e pega esse cara aqui, ó. Esse tal desse Teteu aqui, ó. Teteu, 7,7,7. Ufa. é, Teteu. Não, não sei por que, que ele farma bount aqui. Farma bount aqui dá alguma coisa, galera? Ele fica matando o pessoal que tá farmando. Mas tá bom. Beleza. Conseguimos aí farmar um pouquinho com, com esse Game Pass, né? Gostei bastante. Deixa eu estourar essa bolha aqui que eu não enxergo nada com ela, né? Parece o Hackiv 1 do Block Free mas então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aí, né? Conseguimos aí fazer muita coisa até aqui com essa Game Pass aqui. E não demorou tanto, não. Foi meia hora fazendo essas coisas aqui. Ganhei um monte de dinheiro. Ganhei foi quase 4 milhões de dinheiro, se eu não me engano. Ganhamos muitas gemas. Upamos um pouco mais do nosso passe aqui, né? Tá quase chegando em 30. Vai chegar em 25 para a gente ganhar uma fruta épica. E a palavra de hoje é log pose, galera. Igual tá escrito aqui, ó. Era, aqui, ó. Ih, galera, eu não sei ver, não. Aqui, ó. Né? é log pose, não. É legacy pose. E eu duvido. Vocês clicarem em um desses dois vídeos aqui.